Os bilhetes que milhões de pessoas colocaram no Muro das Lamentações nos últimos 6 meses estão sendo retirados nos próximos dias. Quer saber o motivo? Fica comigo. Eu volto já. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Rafael Guanabara, eu sou brasileiro, moro em Israel com a minha família desde 2018 e aqui no canal eu sempre trago diferenças culturais entre Brasil e Israel, a minha rotina aqui no país. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever aqui embaixo no canal e também de ativar o sino para você não perder nenhum vídeo quando eu colocar conteúdo novo aqui na plataforma. Eu quero aproveitar e desejar nesse vídeo especial que está indo ao ar no domingo de Páscoa, boa Páscoa para todo mundo que comemora a Páscoa cristã. Lembrando que a Páscoa cristã e a Páscoa judaica são comemorações distintas, mas esse não é o tema desse vídeo. A gente pode tratar sobre isso em um outro vídeo. Eu quero aproveitar também e dizer que esse vídeo está sendo patrocinado pela Insider, nosso parceiro do canal, com blusas tecnológicas que não precisam ser passadas, porque elas desamassam no corpo. Blusas de alta tecnologia que não desbotam mesmo durante várias e várias lavagens. Blusas que não retêm suor, não deixam odor e secam absurdamente rápido. E você pode conferir todos os modelos, todas as cores, no site da Insider, que está aqui embaixo na descrição do vídeo. E usando o cupom Guanabara15, cupom especial para o mês de março, você garante 15% de desconto nas compras em todo o site da Insider. Aproveite! No tema de hoje, no vídeo de hoje, eu quero falar sobre os bilhetes que estão sendo retirados do Muro das Lamentações. Uma equipe de limpeza está arrancando as orações escritas tradicionalmente pelos milhares de visitantes do Muro das Lamentações que vêm do mundo inteiro e colocam seus bilhetinhos nas fendas do muro em Jerusalém. O Muro das Lamentações é um pedaço que restou do muro do complexo que circundava o segundo templo judaico, que foi destruído no ano 70, depois da Era Comum. Durante séculos, é costume que quem viesse rezar junto ao Muro das Lamentações escrevesse um bilhete pedindo pela saúde de alguém, ou pela melhor sorte, ou apenas uma nota de agradecimento a Deus, e colocasse esse bilhetinho nos espaços entre as pedras. Qualquer lugar é válido. Essa prática deriva dos ensinamentos judaicos de que a presença de Deus nunca deixou o Muro das Lamentações e que as orações, pedidos e agradecimentos feitos através dos bilhetes ascendam aos céus. Segundo a Fundação do Patrimônio do Muro das Lamentações, mais de 500 mil de pessoas visitam o Muro das Lamentações só durante a Páscoa judaica. E por isso, até a caixa de correio de Deus precisa de uma limpeza geral. Imagina ter lugar para todos os bilhetinhos escritos por milhões de pessoas. A inspeção e limpeza do muro são realizadas 2 vezes por ano, na véspera da Páscoa judaica, que é o momento que a gente está agora, e na véspera de Rosh Hashanah, que é o Ano Novo Judaico. E incluem uma inspeção manual abrangente e minuciosa de todas as pedras do Muro das Lamentações. A equipe de testes, liderada por engenheiros, usa um guindaste e testa a durabilidade e o nível de manutenção exigido nas diversas pedras antigas que compõem o muro. E é durante essa inspeção que são removidas as partes soltas de pedras
e as plantas que crescem entre as fendas. A inspeção é feita sob a supervisão do Rabino do Muro das Lamentações e dos Lugares Sagrados, Rabino Shmuel Rabinovitch. Tudo de acordo com as leis religiosas judaicas estabelecidas. Em julho de 2018, uma pedra pesando 100 quilos desencaixou da parede e caiu. E por pouco não atingiu uma mulher de 79 anos que rezava ali. Por isso, a manutenção desse lugar é tão importante. As cartas que são colocadas nas fendas são coletadas durante essa limpeza também. Mas elas são coletadas usando luvas e utensílios de madeira descartáveis. Eles são depositados em sacos e enterrados em um local específico para textos judaicos sagrados descartados. E são enterrados no Monte das Oliveiras, junto com todos os outros textos sagrados que não são mais usados. O processo de remoção, de acordo com a fundação, é supervisionada pessoalmente pelo Rabino do Muro. Você tem vontade de colocar um bilhetinho no Muro das Lamentações, mas por qualquer motivo você não pode vir até Jerusalém? Aqui embaixo eu deixei um link para você escrever o seu bilhetinho com toda a privacidade garantida e a própria Fundação do Patrimônio do Muro das Lamentações garante a colocação do seu bilhetinho nas fendas do muro mais sagrado e mais famoso do mundo. E aí, você sabia que os bilhetinhos eram retirados do Muro das Lamentações duas vezes por ano? Você sabia que esses bilhetinhos não são queimados e nem jogados fora? Eles são tratados como textos sagrados? Comenta aqui embaixo, eu quero saber a sua opinião. E não esquece, se você quiser mandar um bilhetinho e colocar no Muro das Lamentações, o link está aqui embaixo. E eu quero aqui, mais uma vez, desejar boa Páscoa para todo mundo que está assistindo esse vídeo e um bom feriado no Brasil. Um forte abraço para você e até o próximo vídeo. Boa Páscoa, mais uma vez.